E eu vou mostrar pra vocês por que que ele é inofensivo. Eu vou deixar ele me picar. Primeiro animal na madrugada das criaturas sombrias. Peguei. É um sapinho. Então valeu a pena vir em um local onde tem bastante água, porque onde tem água tem vida. Vocês vão ver que eu vou estar com a fala bem diferente, porque são 4:30. Não, na verdade agora deve ser 5:30 da manhã. Olha que legal. Ele tem uma cabeça bem pontuda, parece até uma flechazinha. Bem agitado, porque é o horário desses animais, dos animais noturnos. Agora é a noite, né? Ah, ele fez o xixi aqui, ó, se defendendo, como a maioria dos anfíbios anuros, que são os animais que não têm cauda. É um animal bem legal, ele tem uma faixa desenhada aqui. E se tem um sapinho, pode ser que encontremos alguma serpente. Queremos alguns outros animais. Vamos soltar você. É engraçado, toda vez que a gente coloca pra soltar, ele escuta. Que pequenininha. Deixa eu ver se você é falsa mesmo. É. Vem com calma, vem com calma, que eu tô aqui. Não faz o nó aí não. Ai. Nessa madrugada das criaturas, a Sofia encontrou uma coral falsa, bem pequenininha. Essas criaturas ficam bem grandes, tá? Muitas outras serpentes se alimentam dela, principalmente a coral verdadeira. Tá bem agitada por um motivo bem óbvio. Ela estava dormindo ali e sem contar que está bem frio, então esses animais ficam bem lênticos. E o que acontece? Ela está num corpo muito quente, 37 graus, coisa que ela não está acostumada. Deve estar o quê? 16 graus aqui fora, que é a temperatura do corpo dela. Ela está bem geladinha. Ela vai começar a ficar com a temperatura do meu corpo. A língua dela, ela toda hora está tirando o ar, tentando entender. Ela fala assim, nossa, eu estava aqui tentando hibernar, entre aspas, né? Porque nessa temperatura, esses animais não querem sair. Eles querem ficar o máximo de tempo parada. Bem diferente daquela outra coral falsa que encontramos, essa é bem menor e um pouco mais agitada, porque naquela época estava bem quente. A todo momento, ela tenta se enrolar no meu dedo para não cair, já que são animais que gostam de ficar apoiados. Raramente vão picar, tanto que se eu colocar ela aqui, a primeira coisa que ela vai tentar fazer é fugir, ó. Vou colocar aqui no aberto, ó. Olha que legal o movimento dela. Que animal legal. Tem que pegar bem de levinho, porque eu falo que raramente elas picam, mas se você pressionar de um jeito chato, errado, ela pode se defender. Tem que ficar mais medrosinho. Na madrugada das criaturas sombrias não poderia faltar a aranha mais venenosa do Brasil. Dá pra ver essa bem nítida, os seus corações desenhados. Como está com um clima bem gélido, elas acabam ficando bem mais calmas do que são na verdade. Porque são aranhas bem defensivas, então elas tentam fugir. Na verdade todo mundo acha que é muita agressividade. Eu sempre falo assim, é defensivamente, ela não quer atacar de propósito. Ela só quer se defender. Vou tentar fazer uma coisa diferente hoje, mas vamos tentar fazer ela subir em alguma coisa para vocês verem ela caminhando. Aí, subiu. Aqui temos uma aranha armadeira. É uma aranha linda. Essa aqui tá gordinha, que tá fazendo até peso aqui no galinho. Olha que legal essa aranha armadeira. Dá pra ver seu abdômen bem cheio e com as luzes aqui nela, dá pra ver quase como se ela fosse transparente. É uma aranha bem legal, vou tentar não mexer tanto, porque ela tá bem tranquila. Olha pra vocês verem, deixa eu até me ajeitar aqui um pouquinho. Eu queria que vocês vissem ela caminhando, mas ela tá tão tímida, tão calma, que ela não quis. Aqui tem um animal que vocês conhecem bem, mas eu quero mostrar algo surreal. Eles estão gigantescos e tem mais um aqui também. Vamos colocar dois juntos, porque eles são bem fofos. Eu vou ligar a luz ultravioleta e vocês vão ver que eles conseguem brilhar. Que show de animais. Mas se vocês querem saber o porquê eles brilham, deixa o like aqui que eu faço um vídeo separado. São animais inofensivos e tranquilos. Na verdade, eles estão aqui para servir de alimento para animaizinhos que gostamos muito de encontrar. São répteis como lagartixas. Isso aqui é para você perder o medo de animais. Dá um zoom neles. Por quê? São aracnídeos, parecem aranhas, só que são tão lentos que você pode tocar que eles não vão sair correndo, são bem rígidos. Vamos devolver eles ali. Quando você tem uma luz ultravioleta, fica fácil encontrar escorpiões. Mas esse aqui eu vou pegar agora. Vamos calmamente fazer a contenção. Pegar a cauda. Pronto, esse já está agitado. Porque
esse carinha aqui estressado, opa, vou ter que soltar você que você tá mais estressado do que é normal, hein? Esse carinha estressado aqui é um Botryurus bonariense. É um escorpião inofensivo e eu vou mostrar pra vocês por que que ele é inofensivo. Eu vou deixar ele me picar. Pegou. Que legal, ó. Aqui tá até saindo um pouco do veneno. Botryurus bonariense, não vou morrer, animais super tranquilos. É claro, se você for uma criança ou um adulto, pode doer muito mais. Eu já tomei tanta picada desse bichinho aqui, a Sofia já viu que nem dói mais, ó. O veneno até saiu. O veneno é tão fraco que não faz nada, mas eles também são bem calminhos, ó. Eu acabei de tomar picada, estimulei essa picada, nunca faça isso em casa. E mesmo assim, soltando ele na mão, ele vai ficar caminhando e ficar inofensivo. Eles ficam bem maiores, tá? Já encontrei aqui diversos. Aqui tem uma imagem de um bem grande, uma gordinha, me picando. Vamos colocar ele aqui, porque tá bem frio e ele só quer se esconder. Eles vão viver principalmente nessas partes aqui, tá, gente? Troncos bem rachados para que ele fique de boa. Vai! Vai logo! Pronto. Tchauzinho. Que coisa linda e fofa. Essa foi uma experiência legal. Na madrugada das criaturas sombrias, deixa o like, um comentário para qual animal vocês querem que eu deixe me picar. Não vem com armadeira, coral verdadeira, que senão vocês vão ver. Eu sou o Jack, sejam livres. Tchau.